Porra, pelo amor... Tô foda! Round 1 Fight! Let it go! Let's go.
Que bodybuilder! Morri! Round 2. Fight! Cabeçada! Errou! Pare! Surprise, motherfucker! Toma! Corra! Tudo isso? Que bodybuilder! Calm down! Galera, o vídeo vai chegando ao fim. Se gostou, deixa um like, compartilha. É mesmo, né? É, tá bom.